Vamos direto pra Pirapora agora? Pode ser? Tá muito trânsito, hein? É, tá muito pesado. Aqui na Anguera também tá lotado. Nossa, mãe, hoje deve ter alguma coisa de bike aí, cara. É. O cara passou você na curva, mano. Na curva, tava gravando. Eu olhei e falei, caralho, velho, nego louco, mano. Essa eu quero ver, hein? Eu falei, Klaus, anda, porra, os caras de bicicleta ali tão passando. Não, eu tô andando devagar, porque tô assim. Tá muito cheio, não dá pra abusar. Cheio, e a estrada, enfim, agora vamos ver como é que vai. Vamos, depois de Cabreúva, acho que deve melhorar um pouco, daí começa umas curvas mais de alta. Eu não conheço, é a primeira vez que eu vou fazer. Volta tudo, vambora. Ele é bom, vamos lá então, vambora.